somebody out there. Is there anybody out there? Uma parte do meu trabalho é muito influenciada pelo cinema. Gosto de criar imagens ambíguas que ao mesmo tempo indicam uma história, deixam uma narrativa aberta que cada observador pode interpretar à sua própria maneira. Tenho recolhido ao longo do tempo still frames de filmes e séries de televisão antigas. Procuro renovar e reanimar poderosas imagens antigas que vejo como ainda merecedoras de vida. Trato imagens que sugerem uma história ou que transmitem um momento de tensão no qual algo está prestes a acontecer, mas nunca acontece. Nesta exposição, as aparências são um mero vislumbre do invisível. Por trás de cada porta deste edifício aparentemente comum, uma tapeçaria de mistérios desenrola-se em tempo real, entrelaçando histórias de desejos, vergonha, esperanças, sonhos, memórias e remorso. Por trás destas três portas, o cenário está montado e a história capta-te desvendar, uma porta de cada vez.